Fala galera, tudo bem? Aqui é o professor Victor Bello. Nós vamos para a nossa última aula do segundo bimestre. Essa vai ser uma aula só de revisão, vou fazer aqui alguns exercícios com vocês, ok? Uma coisa bem rápida, bem simples, bem tranquila, que vai ajudar vocês aí a fazerem a nossa PB. Tranquilo? Então, sem mais delongas, vamos começar. Então, como eu disse, a gente vai fazer agora os exercícios. Vamos começar então. Primeiro exercício. Numa visita ao Museu de História Natural, um grupo de estudantes entrou numa seção destinada à evolução das plantas. Nessa seção havia um painel com uma árvore representativa das relações filogenéticas, conforme o esquema abaixo. Os números 1, 2, 3 e 4 correspondem às adaptações evolutivas das divisões do reino Plantae. Após a análise do esquema, cite. Ah, vamos lá. Os números cujas divisões apresentam a característica de transportar água e nutrientes a longas distâncias, advinda da capacidade adaptativa de sintetizar lignina. Ou seja, ele está falando ali sobre uma característica que aumenta a eficiência de transporte de nutrientes. E aí a gente tem que lembrar que o transporte de nutrientes está associado ao surgimento dos vasos condutores de seiva, xilema e floema. Okay? Lembrando que quem tem vasos condutores de seiva são das pteridófitas para frente. Okay? Então, pensando aqui nesse esqueminha aqui, a gente vê que as pteridófitas são essas aqui, ok? Essas aqui seriam as briófitas, que seriam os briófitas. Tá? Então, aqui na resposta da A, você poderia botar então que é ó, os números cujas divisões apresentam a característica. Então, é 2, 3 e 4, ok? Que vasos condutores de seiva surgem nas pteridófitas e aí vão para gimnosperma e angiosperma. Essa característica ela continua se perpetuando. E aí tem aqui: o número que na árvore filogenética corresponde ao ponto da linha evolutiva que deu início a embriões protegidos por estruturas especializadas. Lembra que o embrião ele é o que vai dar origem a uma nova planta, né? E ele está protegido pela semente. Okay? Mas nem toda planta tem semente. Quais são as plantas que têm semente? As gimnospermas, que são essas aqui. Opa! Gimnosperma e angiosperma. Okay? Essas aqui seriam então as pteridófitas. Tranquilo? Então seriam aqui o número que na árvore filogenética corresponde ao ponto da linha evolutiva. Então é um ponto. É o 3. Lembra que isso aqui é uma análise filogenética, é um cladograma. Então, tudo que está daqui para cá é que está sendo compartilhado para esses grupos evolutivos, ok? E aqui no 4, por exemplo, é alguma coisa que tem só em angiosperma. Vamos ver? Um exemplo de adaptação evolutiva indicada pelo número 1. Pelo número 1 aqui, ó, aqui embaixo, que seriam as. Seria uma característica que surgiu ali junto da após as algas ancestrais. Então, uma característica aí que é dividida por todo esse grupo aqui são tecidos especializados. Todos eles têm tecidos bastante especializados. Tem um tecido especializado para reprodução, outro tecido especializado para fotossíntese, outro tecido responsável só por sustentação da planta. Então, são tecidos especializados. Essa um aqui, ok? Na D. Os nomes das classes que divergiram evolutivamente do ramo indicado pelo número 4. Lembrando isso aqui, ó. Essa talvez seja a parte mais difícil dessa questão, porque é algo que a gente não trabalha muito, não no ensino médio, tá? Que é a questão das. Aqui seria da semente que eu tinha colocado. Seria a questão aqui dos cotilédones, tá? Lembrando que as angiospermas elas são subclassificadas em monocotiledôneas e dicotiledôneas. Na verdade, o nome mais atual é eudicotiledônia, ok? Então tem as monocotiledôneas, que são essas aqui, né? Então essas são as mono, e essas são as dicotiledôneas, ok? Ou eudicotiledôneas, porque ela tem dois cotilédones. Tá? Então, aqui são dois cotilédones, por isso que é dicotiledôneo. Lembrando que o cotilédone é ali como se fosse a primeira folhinha que vai fazer ali a fotossíntese quando essa semente estiver germinando.
Tá? E ela também agrega ali um pouquinho de reserva nutritiva antes da germinação. Então, a resposta dali aqui seria justamente isso. Seria lá monocotiledônea e eucotiledônea. Tranquilo? Aí vamos ver aqui. O número correspondente ao início da especialização dos processos reprodutivos em interação principalmente com os insetos e aves, o que favoreceu a dispersão bem-sucedida das plantas no ambiente terrestre. Ok? Então é um número 4. Por que o número 4? Ó, tá falando sobre especialização de processo reprodutivo. Lembra que reprodução, eficiência da reprodução, ela está sempre associada a uma maior conquista, maior dispersão dessas espécies no ambiente, ok? Então, isso aqui é um assunto até de evolução. A gente já está fazendo aqui. Lembra que eu falei que a gente cada vez mais ia tentar ver como é que os conteúdos estão interligados? Porque você tem que lembrar lá de evolução que para você ter um sucesso evolutivo, você tem que ter um sucesso reprodutivo, né? Então, se você não adianta você ter uma característica nova num determinado conjunto de organismos, mas a reprodução deles está muito reduzida. Então, assim, não adianta de nada, porque aquela característica nova ali ela não vai ser perpetuada quase nada, porque não está tendo reprodução bem eficiente. No caso dessas plantas aqui, a eficiência da reprodução fez com que elas então tivessem ainda um boom muito grande que levou ainda a conquista de diferentes continentes, até porque facilita o transporte quando os insetos e as aves vão buscar o néctar e o alimento nas plantas, nas flores mais especificamente, e acabam transportando esses grãos de pólen de uma planta para outra, né, favorecendo ali a polinização. Tranquilo? Então o número correspondente aqui é o 4. Okay? Por que que não pode ser o 3? Por que que não pode ser gimnosperma? Tem inseto e ave ainda que facilita, ajuda ali na transmissão dos grãos de pólen de gimnosperma? Tem, mas não são muitos, são bem poucos. Por isso que a gente acaba não falando muito disso para gimnosperma. A gente acaba falando mais de angiosperma, porque angiosperma é o maior grupo, tem mais diversidade. Ok? Então, partindo para a próxima questão. Ah, aqui eu te trouxe uma imagem mostrando aí a polinização cruzada. Ok? Que é um inseto indo de uma planta para outra, favorecendo ali o transporte dos gametas masculinos até a parte feminina. Então, continuando aqui as nossas questões, vamos lá. Questão 2. Leia o seguinte trecho. Sendo completamente sésseis, esses animais podem parecer alvos imóveis para predadores, mas são relativamente imunes aos ataques casuais, sendo protegidos por substâncias químicas tóxicas ou desagradáveis ao tato e paladar. O processo real de ingestão desses indivíduos pode ser semelhante ao de se tentar comer fibra de vidro ou uma bola de borracha. Assinale a alternativa que apresenta corretamente o grupo a que pertence o animal descrito. Tá? Então, ó, sendo completamente sésseis, é aí que está o pulo do gato dessa questão. Por quê? Vamos lá. Opção A, um cevesterado. Opção B, equinodermo. Opção C, molusco. D, porífero. Lembra que molusco se movimenta, tá? Ele não é séssil. Então você já corta C. C não pode ser. Os equinodermos também. Eu mostrei lá vídeos das estrelas do mar se movimentando. Então também não pode ser B. Você poderia ficar na dúvida aí entre selenterado e porífero. Selenterado é quinidário. Quinidário são pólipos e as medusas, que são as águas-vivas. O pólipo é séssil. Ele fica ali fixado. Mas a medusa não. A medusa, ela vai nadando. A água-viva nada. Ela tem movimento próprio ali. Movimento de vida livre. Então não poderia ser um selenterado, tá? Porque aqui na questão ele está sendo específico. São animais completamente sésseis. Ok? Então, a resposta aqui é a letra D. Tranquilo? Partindo para a próxima. Ah, aqui eu trouxe aqui, lembra, esse gifzinho mostrando a entrada da água que vem pelas laterais e sai por cima, tá? Entra ali pelos poros e sai pelo ósculo. Tranquilo? Aqui a água viva aqui no movimento dela, mostrando para você que ela é vágil, ela não é séssil.
Tranquilo? Então, aqui, essa é outra questão. Também conhecida como medusa, a água-viva possui células dotadas de filamentos que injetam toxinas na pele das pessoas, produzindo a sensação de queimadura. São também animais nadadores livres, que têm formato de guarda-chuva, que usam os tentáculos para paralisar e matar suas presas. Esses animais são representantes do filo Cnidaria, tá? A. Opção A. Por quê? Ó, a água-viva possui célula dotada de filamentos que injetam toxinas. Lembra lá que são os cnidócitos. Tranquilo? E tem. São animais nadadores livres. Questão legalzinha essa daqui, uma questão lá do Enem, 2014. Mas eu acho que não foi da primeira aplicação, não. Foi da segunda aplicação para quem era adventista ou estava em situação de liberdade, cárcere privado, tá? Então vamos lá. Parte do gás carbônico da atmosfera é absorvida pela água no mar. O esquema representa reações que ocorrem naturalmente em equilíbrio no sistema ambiental marinho. O excesso, ou seja, grande quantidade de dióxido de carbono na atmosfera, pode afetar os recifes de corais. Então, isso aqui é um esqueminha mostrando que o gás carbônico aqui, ó, gás carbônico, ele pode parar na água, ele vai parar na água, claro, e ao reagir com a água, ele forma um ácido. Ih, peraí, professor, ácido, ácido, isso aí, formação de ácido é coisa de química. Sim, tá? Tem muita química na biologia, então o Enem, ele gosta muito disso, ele gosta muito de misturar, assim, mostrar como as coisas estão juntas. Por isso que eu tento também sempre trazer um pouquinho disso para as nossas aulas, para que vocês fiquem atentos a que o vestibular, ele também leve em consideração aí que tudo está interligado. Não a um nível tão grande quanto que eu vou tentar ainda abordar mais durante esse ano, mas ele faz sim com uma grande relevância. Ele é um dos poucos vestibulares que fazem isso. E aí está mostrando então que tem aqui a formação de um ácido, e esse ácido aqui vai formando íons de bicarbonato, tá? Que vai deixando ali a água ácida, tá? Ah, professor, mas não é, é um ácido fraco, é um ácido fraco, mas para os recifes isso traz um problema. O resultado desse processo nos corais é, opção A, seu branqueamento levando à sua morte e extinção, excesso de fixação de cálcio provocando calcificação indesejável, menor incorporação de carbono, afetando seu metabolismo energético, estímulo da atividade enzimática, evitando a descalcificação dos esqueletos e dano à estrutura dos esqueletos calcários, diminuindo o tamanho das populações. Veja que são cinco opções, assim, meio complicadinhas ali de você talvez ter muita dúvida, né? Poxa, todas elas estão falando ali sobre impactos negativos aos corais. Então, vamos pensar o seguinte. A gente viu na aula isso aqui, ó. E uma das Botei outras isso causas lá, ó. Até também botei aqui de um áudiozinho branqueamento aqui, de tá corais rolando. é a acidificação Então a dos gente oceanos, que também viu está isso na aula relacionada com e o viu que o gás gás carbônico ele que interfere é ali na acidez do efeito oceano e estufa, diminui que é o carbonato gás de carbônico. cálcio Então, o gás no carbônico ele acaba esqueleto tendo dois impactos aqui, tanto para no endoesqueleto, né? Dos corais. Tranquilo? E lembrando que também é um É gás isso que a gente tem que pensar. Então, da aqui está falando sobre camada de ozônio, um da camada de processo ozônio. de branqueamento. Então, Também é um gás aqui, poluente ó, ali saudável, coral para saudável, aquecimento global. E aí eu sim, mostrei coral que bem é saudável. diferente do branqueamento Então, o coral dos corais, porque o usou oceano branqueamento dos também, né? corais Com a ele está coloração ali relacionado à bem temperatura, evidente, aumento de bem temperatura. bonita, bem Então tem que chamativa. ter essa Conforme noção vai aí. Se tendo você viu a evidência, aula, você vai perfeito. saber diferenciar os dois, tá? Esse processo que está mostrando aqui, ele não é o branqueamento dos corais, porque o branqueamento dos corais está relacionado ao aumento da temperatura, tá? Então não pode ser A. Não poderia ser A, tá? Poderia te confundir a cabeça nisso aí, mas você tem que lembrar sempre que branqueamento dos corais está relacionado ao aumento de temperatura, ok? Ah, professor, mas aqui ele está falando sobre o dióxido de carbono. Se tiver um dióxido de carbono em a maior quantidade na atmosfera, isso vai causar aumento da temperatura também. É, mas não é o comando da questão. Lembra que a gente falou. Botei isso bastante lá desde o primeiro bimestre. Vocês não podem sair do comando da questão. Então a questão está sendo clara. Ela está falando sobre uma reação associada ao ácido, formação de ácido, tá?
Então ele diz aqui, ó, tá tendo que quando você tem um aumento desse ácido, lá na aula a gente viu que isso diminui carbonato de cálcio. Carbonato de cálcio é o que está presente ali no esqueleto dos quinidários. Então você tem lá, você não vai ter um excesso de fixação de cálcio, né? Você vai ter o contrário, uma perda de cálcio. Então está relacionado a cálcio, não a carbono. Então também não pode ser AC. Você está falando sobre carbono. Perda de carbono, não é. Estímulo da atividade enzimática evitando a descalcificação dos esqueletos. Não, evitando não, tá? Tá contribuindo para a descalcificação dos esqueletos. Então só pode ser a letra E, dano à estrutura dos esqueletos calcários, diminuindo o tamanho das populações. Okay? Então essa questão aqui é a letra E. Não consigo marcar aqui. Aqui foi. Tranquilo? Então aqui mais um exercício para a gente fazer. O esquema a seguir resume o ciclo de vida de um importante verme parasita de seres humanos. Então ele está mostrando aqui um ciclo, tem lá um verme no intestino, que libera ovos nas fezes, larvas no solo, penetração ativa, vai para o sangue, coração, pulmão, traqueia, esôfago, estômago e volta para o intestino. Então ele diz assim, após a identificação do verme e da doença por ele causada, podemos afirmar que, veja bem, qual é o pulo do gato desse ciclo aqui? É essa parte aqui, ó. As larvas no solo. Essa é a parte do pulo do gato para você saber qual é esse parasita. Lembra qual era lá? Eu até abordei isso na prova. Não, no primeiro trabalho de avaliação. A larva que penetra pelo solo é a ancilostomose. Okay? É lá que está associada àquela caricatura do Jakatatu, que está relacionada ali a uma anemia, ali uma fraqueza. Ok? Então, identificamos que é ancilostomose. Tranquilo? Ó, amarelão. Então, vamos lá. Podemos afirmar que o combate ao vetor, os cuidados com frutas e verduras e a fervura da água são as principais medidas para evitar a doença. Não. Porque a principal medida para evitar a doença, é claro que tem que ter isso aqui, tudo aqui, pode ajudar em algumas coisas? Pode, pouquíssimas coisas. Mas o mais importante é andar calçado, sempre calçado, tá? Principalmente em ambientes onde você tem esse contato com solo arenoso, argiloso, tranquilo? Então, B, obstrução intestinal, lesões cardíacas e musculares são sintomas característicos dessa doença. Não, tá? Não, eu acabei de falar. Quais são os sintomas característicos? Tem alguma questão intestinal? Tem, mas não lesão cardíaca nem muscular. É mais uma questão de anemia, fraqueza, ok? Icterícia, pele amarelada. Tranquilo? Então, não tem lesão cardíaca nem muscular. C, o verme hematófago, dióico, pseudocelomado e com sistema digestório completo. Essa é a questão, é a opção certa. Mas vamos ver as outras para vocês verem por que as outras estão erradas. D. Os ovos depositados pelo verme no intestino originam larvas que perfuram esse órgão e caem na corrente sanguínea. Não, tá? Ele não cai na corrente sanguínea. Okay? Ele já penetra direto lá. Pela pele e já cai direto na corrente sanguínea. Os ovos liberados no intestino, eles saem nas fezes, eles não voltam para a corrente sanguínea. Tá? Então isso está até mostrando aqui no ciclo. Okay? E a opção é, o esquema representa o ciclo hepatocardiopulmonar do Ascaris lumbricoides, conhecido popularmente como lombriga. Não, não pode ser o da lombriga, porque a lombriga ela não penetra ativamente pela pele. Tá? É por ingestão, ou pela boca, quando a gente está manuseando alguma coisa contaminada. Tranquilo? Por isso que é a opção C. Nesse caso aqui você poderia ir pela eliminação das outras opções, ou você lembrar que a gente fez, eu fiz uma aula lá de aprofundamento dos vermes, e mostrei que o único pseudocelomado dos invertebrados, na verdade, dos animais que a gente aborda no ensino médio, o único pseudocelomado são os nematódeos. E lembrar que o ancilostoma, o causador do amarelão, é um animal nematóide, ou seja, ele é um pseudocelomado. Tranquilo? Então, partindo para a próxima
Próximo exercício. Ah, tinha botado aqui um ciclo para vocês relembrarem, mas já falei, não precisa. O que eu segui resume o ciclo de vida do parasita Schistosoma mansoni. Tá? Lembra que o Schistosoma mansoni é o causador da esquistossomose. E aí ele mostra lá, vermes adultos, um outro ciclo. Um ciclo até mais resumido. Tá? Vermes adultos, formando ovos. Desses ovos sai uma larva A, que se transforma numa larva B, e aí forma de novo vermes adultos. Aí ele fala assim, identifica as larvas A e B. Qual delas está diretamente relacionado com a contaminação do homem? E aí você tem que lembrar do ciclo da esquistossomose, que eu coloquei aqui do ladinho. Lembra que as larvas estão na água, tá? É uma penetração ali quando alguém entra na água. Então, a larva entra pela pele ali, que ela está nadando ali. Aí, se ela identificar ali um organismo do qual ela é que é um hospedeiro próprio para ela, ela vai entrar. Mas nós temos dois tipos de larva. Tem a larva que infecta o caramujo e tem a larva que infecta o humano. São dois tipos de larva diferentes. A larva que infecta o caramujo é uma. Tá? E aí quando ela entra no caramujo, ela vai sofrer uma modificação. Ela vai se transformar num outro tipo de larva que entra no humano. Então a larva A é a larva que entra no caramujo, que é o miracídio. E a larva B é a larva que entra nos humanos, que é a cercária. Tranquilo? Qual delas está diretamente relacionada com a contaminação do homem? A larva B, ok? É a larva cercária. B, identifica os hospedeiros definitivo e intermediário do parasita. A gente abordou isso. O hospedeiro definitivo é onde a larva se transforma num adulto e faz reprodução sexuada, ok? Então, o hospedeiro definitivo é o homem. O hospedeiro intermediário é o caramujo. Cite três medidas para se evitar essa parasitose. Primeiro, se está na água, saneamento básico. Ok? Falou que está transmitindo qualquer coisa pela água, saneamento básico, antes de tudo. Segundo, ter cuidado com o local onde você vai entrar ali e se banhar. Terceiro, fazer controle populacional do caramujo. É uma medida difícil? É, mas é viável. Tá? Então, aqui não se discute, sim. A gente pode até discutir aí se é viável ou não, o quanto é viável ou não, isso envolve políticas públicas. Não é uma coisa muito simples de você, de fato, colocar. Então, tem uma característica aí socioeconômica envolvida nessa questão, do qual a gente não vai abordar agora. Mas é uma medida, tá? E outra medida também é impedir com que essas fezes vão parar nessa água. Então, está relacionado com saneamento básico. Próxima questão. Questão 7. O gráfico representa duas curvas, representando o crescimento de dois grupos animais, os vertebrados e os artrópodes. Então ele está dizendo aqui que essa curva aqui, a primeirinha aqui, é uma curva de vertebrado e essa outra aqui é uma curva dos artrópodes. Tá? Então, tá mostrando lá que o crescimento de um é contínuo e o outro é em etapas. Com base nas informações do gráfico e nos conhecimentos a respeito do tema, é correto afirmar. Quando ele diz assim, é correto afirmar, não tem jeito. Você vai ter que ver opção por opção. Okay? Então vamos vendo lá. Os dois grupos apresentam um padrão contínuo de crescimento ao longo de toda a vida. Não. Acabei de falar que o vertebrado é contínuo. O outro não é contínuo. Tem uma etapa aqui que está paradinho. Tá? Ele não está crescendo. Então não pode ser A. Vamos ver a B. Os vertebrados apresentam invariavelmente um porte maior do corpo devido à ausência de mudas ao longo do seu desenvolvimento. Não, é o contrário, tá? Justamente está mostrando o gráfico que é o contrário isso. O tamanho corporal de vertebrado é maior do que de artrópode, ok? Se você encontrar algum artrópode aí de mais de 2 metros, por favor, avise para a gente, porque a gente, né, vai fazer uma descoberta bem legal aí. Vamos ganhar o Nobel aí da biologia. O Nobel da ecologia. Agora, opção C. As mudas periódicas que ocorrem ao longo do estágio juvenil, inibem o crescimento contínuo do corpo dos artrópodes. Pode ser. Vamos ver as outras. A presença nos artrópodes de um exoesqueleto rígido estabelece períodos
de manutenção do tamanho corporal intercalados por momentos de equidízios ou mudas. Pode ser também, né? Vamos ver aí, para tirar a dúvida. Os vertebrados apresentam um crescimento contínuo ao longo da fase juvenil, como consequência da ausência de uma estrutura esquelética na sua constituição corpórea. Não faz sentido nenhum, né? Você não é um vertebrado, eu não sou um vertebrado. A gente tem coluna, né? A gente tem uma estrutura esquelética. Então, a E é a pior de todas. Então, entre C e D ali, qual é o pulo do gato? Olha para C. As mudas perióticas que ocorrem ao longo do estágio juvenil. Juvenil não é só quando está jovem. Isso aqui ele está mostrando ao longo do tempo. Ele não está mostrando só jovem, tá? Ele está mostrando adulto também, ok? Porque perceba aqui, ó, o vertebrado aqui está chegando num ponto de equilíbrio, do qual ele praticamente não vai mais crescer. Sou eu, estou com 31 anos, tá? Não estou mais crescendo. Então ele não está mostrando essa daqui num período de tempo só de quando eu era jovem, de quando nós somos jovens. Está mostrando um período de tempo ao longo de quando nasce até quando morre, ok? Então, por isso que não pode ser a letra C. Então, a resposta certa é a letra D. Facinho, tranquilo. Se tiver com dúvida, vai lá, pergunta no Teams, ok? Qualquer hora, qualquer momento, vou responder quando estiver disponível. Já ajudei alguns de vocês aí. Vamos lá, questão 8. Os artrópodes são o grupo de animais com a maior biodiversidade do planeta. As principais características dos artrópodes são as patas articuladas, o esqueleto externo, exoesqueleto, e o corpo segmentado. Ao comparar uma aranha, aracnídeo e uma vespa, inseto, um estudante realizou as seguintes afirmações. Os insetos possuem 3 pares de patas e o aracnídeo possui 4 pares de patas. Os insetos possuem 1 par de antenas e os aracnídeos não possuem antenas. Os insetos aracnídeos possuem cernas que recobrem o corpo. Os insetos aracnídeos possuem o corpo dividido em 3 partes. Os insetos possuem 1 par de pedipalpos e os aracnídeos possuem 1 par de quelíceras. Sobre as afirmações realizadas pelo estudante, estão corretas. Vamos lá, questão muito fácil, mas que muitos de vocês não molham com isso aqui. Então, vamos botar aqui 2 imagens. Tá? Beleza. Essa aqui vocês sabem que é uma aranha. Vocês sabem que é uma aranha. Se é uma aranha, é um aracnídeo. Esse aqui, professor, não lembro. Ah, mas, sei lá, parece um inseto, né? Inseto, porque se fosse um crustáceo, lembra que o crustáceo, ele está mais relacionado aí ao ambiente aquático, ele tem mais, ele tem muito mais do que, ele pode ter muito mais do que 4 pares de patas. É, então, assim, crustáceo não é uma coisa muito interessante a nível de classificação. Ok? Mas lembrando que o crustáceo, como ele vive mais na água, ele tem uma respiração mais branquial, ali pro lado mais branquial, ok? Ele não tem uma bem boa respiração traqueal. Então, perceba que a aranha, então, tem 4 pares de patas. Então, veja aqui, ó. Afirmativa 1. Os insetos possuem 3 pares de patas e as aranhas possuem 4 pares de patas. Tá bem aqui, ó. 2, 3, 4, tá? 5, 6, 7, 8, 4 pares. E os insetos, ó, tem 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tá certo. Beleza? 3 pares. Então a opção 1 tá certa. Então já aprende a fazer exercício onde você tem que dizer quais são as afirmações certas e erradas. Se a 1, se a gente já tem certeza, olhando aqui a imagem, que ela tá certa, você vê as opções que já tem lá dizendo que a 1, pelo menos, já é certa. Então, você já tem a noção aqui, você já elimina a opção B, tá? Você elimina a opção B, você elimina a opção C e você elimina a opção E. Porque nenhum... Não, E ainda não, tá? A E ainda não. Então, vamos apagar aqui. A E ainda não. Beleza, eliminamos 2. Agora vamos ver a opção 2. Os insetos possuem 1 par de antenas e os aracnídeos não possuem antenas. Ó, não está mostrando aqui 1 par de antenas? Está mostrando bem aqui, ó, 1 parzinho de antenas. Aqui e aqui. E a aranha não tem antena, tá? Aranha e aracnídeo não tem antena. Nenhum aracnídeo tem antena. Então, tá certo. A opção 2 também tá certo.
Ah, só se eu não lembrasse das aranhas, da antena da aranha. Tudo bem, deixa aí paradinha aí. Pelo menos você sabe que tá certo. Então, via 3, ó. Os insetos, ó. Perceba que a única opção que tem 1 e 2 é a D. Tá? Então, você já sabe que a resposta é a D. Mas se você não soubesse, vamos ver as outras. Os insetos e aracnídeos possuem cerdas que recobrem o corpo. Sim, que são aquelas, como se fossem aqueles pelinhos que estão recobrindo o corpo. Ok? Então, a 3 também estaria certa. Agora, vamos pela eliminação. Olha 4. Os insetos e aracnídeos possuem o corpo dividido em 3 partes. Cabeça, tórax e abdômen. Não. Tá? Não. Porque os aracnídeos, eles só têm o cefalotórax, que é essa regiãozinha aqui, e o abdômen. Tranquilo? Cefalotórax e abdômen. Os insetos possuem um par de pedipalpos, os aracnídeos possuem um par de quelíceras. Não, pedipalpos e quelíceras são coisas só de aracnídeos. Tranquilo? Então, você por eliminação podia fazer essa daqui também. Perceba que você tem das duas formas. Ou você coloca aquilo que você tem certeza que é certo, ou você elimina aquilo que você tem certeza que não está. Se você tem certeza que 4 e 5 não está, você já elimina E também. E A. Viu? Facinho. Questão 9. Os crustáceos são animais incluídos no filo dos artrópodes. Entre as características indicadas abaixo, qual pode ser utilizada para diferenciá-los dos outros grupos de artrópodes? Aqui falando sobre o crustáceo, que a gente falei lá atrás. Como é que a gente diferencia eles? Presença de exoesqueleto? Não, porque exoesqueleto é algo de todos eles, tá? Inseto, aracnídeo e crustáceo. Corpo dividido em cefalotórax e abdômen. Cara, acabei de falar que isso também tem aracnídeo, então não pode ser. Presença de 2 pares de antenas. Pode ser, vamos ver os outros. Presença de apêndices articulados. Não pode ser D. Apêndices articulados, todos eles têm. Presença do sistema circulatório aberto. Também está presente em todos eles. Ok, então, a alternativa certa aqui é a C. Tranquilo? Então, inseto tem 1 par. Aracnídeo não tem par de antena, não tem nenhuma antena. E quem tem 2 pares ou também não pode ter nenhuma antena são os crustáceos. E aqui, a última questão, assinale a alternativa que completa corretamente as lacunas do texto abaixo. Nos equinodermatas, que inclui animais exclusivamente como a há um sistema hidrovascular, denominado sistema O corpo é revestido externamente por uma epiderme ciliada, sob a qual situa-se um Então, vamos lá. Nos equinodermatas, lembra que equinoderma está falando sobre estrela do mar, ouriço do mar. Tá? E a gente, e os equinodermatas, equinoderma, é um filo. Então, você já sabe aqui que só pode ser B ou D. Tá? Então, você já elimina aqui, ó, já elimina A e C. Só pode ser B ou D. Que inclui animais exclusivamente aquáticos ou marinhos? Poderia ficar aí na dúvida. Tá? Ficou na dúvida. Beleza. A próxima opção. Como A, estrela do mar. Os dois têm estrela do mar. E aí o que vai matar nisso aqui? As duas próximas. Ó. Há um sistema hidrovascular denominado sistema, que eu já falei várias vezes dele. Sistema ambulacrário. Tá? Então, a resposta aqui é a D, é aquele sisteminha que serve para circulação, excreção, auxilia na respiração, auxilia um monte de sistema ali desse animal. O corpo é revestido externamente por uma epiderme ciliada, sob a qual situa-se um endoesqueleto. Eu falei isso também, a gente tem isso lá nos exercícios que a gente fez, falando do que ela é formada por um endoesqueleto. O exoesqueleto é só nos artrópodes. Então, por isso que não poderia ser ali a B. Ok? Então, galerinha, era isso que a gente tinha para falar. Espero que vocês tenham gostado. Façam uma boa prova. Tenham, assim, paciência, calma, qualquer coisa, se vocês precisarem de ajuda, podem me procurar no Teams a qualquer momento, não tem problema, sabe que eu vou responder quando puder, e até a próxima. Desculpa aí pela luz que ficou fraquinha agora no final, mas o importante
é que vocês tenham visto ali os exercícios e feito ali uma revisão bem tranquila. Ok? Até a próxima.